Bom dia, alunos do sétimo ano. E vamos iniciar hoje o nosso aulão de resolução de questões. Peguem o livro de vocês do Positivo, a partir da página 64, a questão 7. Questão 7 diz o seguinte: assinale cada afirmação e escreva V para verdadeiras e F para as falsas. Letra A: o antecessor do número menos 20 é menos 21. Então, na letra A, é uma questão verdadeira. Por quê? Lembra que eu expliquei para vocês que o antecessor de um número negativo ou positivo, você teria que fazer a operação com menos 1? Para descobrir o antecessor, você faz a operação com menos 1. No caso dos números negativos, você vai ter que utilizar a regra de sinais. Se o meu número é menos 20, para me descobrir o antecessor dele, eu vou utilizar o menos 1. Sinais iguais, somam-se os módulos e conserva o sinal deles. Então, o sinal deles é negativo, 20 com 1 vai dar 21. Então, o antecessor de menos 20 realmente é menos 21. Então, essa questão é verdadeira. Letra B. O oposto de menos 78 é 78. O oposto de um número negativo é um número positivo, é o mesmo número, só vai mudar o sinal. Então, a letra B também é verdadeira. Letra C. O simétrico do antecessor de menos 105 é 104. Na letra C, essa questão é falsa. Onde está o erro dessa questão? O antecessor de menos 105 não é o número 104, como ele está falando, né? No caso, seria menos 106. Por quê? O antecessor de um número, você tem que pegar o valor do número, fazer a operação com menos 1. Sinais iguais, soma e conserva o sinal, que vai dar 106. Aí que é o erro. O simétrico do antecessor de menos 105 é 104. Não, tá errado, porque o antecessor de menos 105 é menos 106. O seu simétrico seria 106 positivo. Letra D. O sucessor do número menos 74 é menos 73. Letra D é verdadeiro. Por quê? Para você encontrar o antecessor, você subtrai por menos 1. E para achar o sucessor, você vai fazer a operação com mais 1. No caso, aí você tem menos 74 mais 1. Sinais diferentes, subtrai e conserva o sinal do maior módulo. O maior módulo é o 74. Então, a resposta vai ser menos 73. Então, está correta essa questão. Letra E. A letra E, o antecessor do oposto de mais 14 é menos 15. Primeiro, o antecessor do oposto de mais 14. O oposto de mais 14 é menos 14. Então, o antecessor de menos 14, fazendo a operação com menos 1, sinais iguais, soma e conserva o sinal deles, né? Somam-se os módulos e conserva o sinal. Então, vai ser menos 15. O antecessor vai ser menos 15 e o oposto não é menos 15, o oposto é mais 15, porque vai mudar o sinal do seu número. Então, a letra E é falsa. Tenham um excelente dia e até a próxima aula de resolução de questões de matemática.